morte do que renasce. Não chega a ser um problema. O que eu posso invocar aqui? Show de bola. Das cartas que me são úteis, esta. Eu tenho ideia. Vai ser um pouco estranho. Vamos lá. Eu tô bem enrascado. Se eu não conseguir fazer isso, eu não ganho. Sim, vai doer, mas só lá. Eu podia ter escolhido a outra. Vacilei. Faz parte da vida. Não importa. Cacete!